Olha aí, meus amigos que acompanham o canal TV Esperança do Paraná. Você que quer adotar aí um animalzinho de estimação, pensa nos cachorrinhos bonitinhos. Cachorrinho lindinho. E eu vou mostrar a mãe deles que deu cria em 8. Já foi doado 3. E agora só resta em 5. E olha, é hora da alimentação deles, é hora da merenda. Eu não sei quantos fêmea tem aqui, tia Lu. Olha aí, ó, tem quatro fêmeas. A mulherada tá mandando no mundo mesmo, né? Quatro fêmeas e um machinho. Você que deseja, ó, nós levamos aqui na região do Telêmaco Borba, já nos Campos Gerais, nós levamos na casa. Ó, já desmamaram, tia Lu? Já. Não tô mamando, mas a cadela não quer dar. Ó, eles estão mamando, eu vou mostrar a cadela, e a cadela é cadela mesmo, não tá querendo dar de mamar, pô, os cachorrinhos. E ó, a raçãozinha, ó, que bonitinha, ó. Eles comem coisa mais linda do mundo, ó. E esse aqui, ele é mestiço pastor alemão. Só que cruzou com outro cachorro que não é pastor alemão. Vou mostrar agora a cadela. É um americano, né? Ele é americano? Ah, é ele americano. E ela é pastor alemã. A Diário fazer essa barraca para ele ficar bem acomodado. E aqui é a mãe, ó, que linda. Ela tá um pouco magra porque tá dando de mamar. Mas ela come, já comeu tudo. Eu ia gravar ela comendo, mas não deu tempo. Demora, não tem mais? Papá? Ó, essa é a Lala, é Lala, né? Laika, a Lala é a mãe dela. Ó, se vocês quiserem um cachorrinho aqui na região dos Campos Gerais, a gente leva a domicílio pra vocês. Muito bonitinho, já foi doado 3. Fala que ela tá magra porque é muito mamar que ela dá. Ó, ela tá magra porque tá dando muito mamar e agora não tá tendo leite. E aqui é muito pequeno espaço, a tia Lu não tem condição de cuidar dos cachorrinhos. E nós levamos com o maior prazer na região dos Campos Gerais. E agora, se vocês pedirem de longe, tem que mandar pelo correio. Pelo correio não dá, né? Não, mas aqui na região dos Campos Gerais, falando sério, a gente leva. A intenção é ficar só com a mãe deles, porque dá muito trabalho, né? Você pode colocar o nome, são quatro fêmeas e um machinho. Daqui a pouco eu vou filmar eles correndo pra cá, que agora estão se alimentando. Hora da merenda. Deixa os comentários, dá like, compartilhem. Então, ó, lembrando, esses animais é para doações. Quem quiser, é só nos avisar, deixa no comentário. Ou então, deixa uma mensagem para mim aí. E eu vou deixar na descrição do vídeo também o telefone para contato. Se alguém quiser, deixa um comentário, deixa uma mensagem. E olha lá, ela é bonita. Ó. É olhos de mel, olha aqui. Olhos de mel. Só que a cara dela é cara de cavalo, né? É filho com pastor alemão. Americano, eu falei errado. Americano e ela é pastor alemã. Capa preta, né, Tchelo? E pensa numa cadela para se alimentar. Olha o tamanho da criança, parece um terneiro, um bezerro. Ah, é, lembrando que para cuidar de casa, até eles, até os cachorrinhos, vão ser grandes, né? Lá em casa eu não levo, já tem um e arrumar mais um gato, tal de Frederico. Apareceu lá o Frederico. Olha aí, oi. Vem. Vem! Vem, vem! Aí mais um veio aqui. Agora eu vou esperar eles terminarem de comer para me filmar eles correndo aqui na grama. Olha aí os cachorrinhos. Pastor alemão com americano. Para doação, olha lá a tenda deles lá. Né, Laika? Né, Laika? E ela vai ser castrada daqui uns dias. A gente precisa de ajuda de veterinário, né? Se tiver algum veterinário nos assistindo e quiser fazer uma doação aí castrando ela, a gente agradece. Eu creio que bastante gente vai. Ou indicar algum lugar que a gente possa castrar. É grátis, que a gente não tem condição. Quer dizer, a família que não tem condição. Aí, ó. Oi? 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 Esse aqui é o Bob. Bob Esponja? Opa! Esse é o machinho. Então, esse aqui vai ser o Bob? Bob Dylan? Ela vai beber água? Pode apanhar ali. Não, você... Pode soltar. Pode soltar. Pode comer. Agora vai beber água, vamos ver se. Ó, lindinho. Bom, eles não comeram, tem que esperar, senão ela vai lá e come dele. Ah, é? Mãe desnaturada, né? Olha lá, então vai trocar a pia. Tá bom? Eu achei como tinha? Ah, não, meu. Ó, ele tá se lambendo tudo. Ah, cachorrinho para doações, meus amigos. Ó. Bonitinho, bonitinho. Ó, João, esse aqui é bonitinho.
Mostrar de perto. Agora mostro, agora mostro. Esse é o cafeminha, cadê o machinho? Vai ficar marrom, ó. Ele não é bem pretinho. É. Esse é o machinho, esse é o Bob. Oi, Bob. Ó, quem quiser adotar o Bob, tá aqui o Bob. Já tá comendo ração tipo adúltero. Adulto. Adulto. Ali, que bonitinho. Que bonitinho. Vem. Vem. Ó, Tianil. Tianil, vem ver ela correndo agora. Vem. Vem. Vem! Vem! Oi, oi, oi! Oi! Ah, au, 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 au! Assusta ele! Vem! Aí! Oi, pessoal! Me leva pra tua casa, pessoal! Me leva pra tua casa! Eu vou nos Campos de Raio, em Ponta Grossa, em Bituva! Curitiba, tia Ivana não quer levar? Vem? Vem? Aí, ó. Que bonitinho. Olha aí, cachorrinho para doações, pessoal. Na região dos Campos Gerais a gente entrega. Até Curitiba a gente dá um jeito de levar. E já aproveita e almoça na casa da tia Ivana. Janta. Olha lá, Tivana, ela vai levar onde, Tivana? Não, mas lá dá pra levar, né? No... Hã? Não, ele não vou mostrar. Vai levar um? Vou pensar, se você quer ajudar a cuidar um. É bem fácil cuidar um só. Não, mas lá fora, deixa lá fora, não dá? Não. Ó, correndo em cima dele, Ei! Vem, vem. Vem, todo mundo, vem correndo, hein? Vem, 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 vem. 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 Ó, então é isso, meus amigos. É, vocês que desejam um cachorrinho pro seu filho. Na verdade, esse aqui ele dá um cachorrão, né? Ele é... É, vai ficar grande, porte grande. É o pastor alemão com americano. Ó. Ó, esse aqui eu achei bonitinho, ó. Essa, né? Ó, o peito é branco. E ele é todo pretinho. Vem. E aqui é a tenda, de Tiago montar uma tenda aqui, ó. Cachorrada. A mãe deles é essa aqui, mostrar uma vez. Oi, Lala. Lala, like, like. Oi? Ó, Dino, eu queria pegar a câmera, bonitinho. Ó. Esse é mais pertinho. É isso aí, tá, meus amigos? Mais uma vez eu falo, vocês que desejam um cachorrinho de estimação e porte grande, de adoção, a Laika ela deu cria em 8, já foi doado 3. Então tem 4 fêmeas e um cachorrinho, um machinho. Só entrar em contato, deixar na descrição do vídeo. É, ou melhor, deixar um comentário no vídeo, eu vou deixar na descrição um telefone para contato. WhatsApp para contato. Olha, eles estão dando oi. Oi? Igual a mãe deles, né? Da pata. Da pata. Da pata. Esse aqui é o machinho. Não é o machinho esse aqui, né? É a cadelinha. Doce filhota, o Daniel que fez? Ah, vou mostrar ali, ó. O Daniel fez um. O Daniel fez aqui, ó. É doce filhotes. Vem? Vem?
Olha que bonitinho. Vem. Vem. Vem, vem, que cujão. Vem. Olha a Lala tomando água. Laika. Essa é a mãe, mas ela tá, não tem leite mais e tá magra por causa da idade de mamar. Até isso, meus amigos. Se inscreva no canal, dá seu like e deixe comentário. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.